Olá, meu nome é Gustavo, sejam bem-vindos ao Lara Mara. Galerinha, mais um fim de semana aqui na obra. Hoje vim cedinho. Vou passar aí impermeabilizante nos banheiros. Logo mais a gente começa a etapa de revestimento, né? Então a gente vai passar os impermeabilizantes e bora lá mostrar as novidades. Pessoal, aqui na fachada a gente já começou a passar o selante, né, aqui no reboco, na área externa. Na garagem a gente já tá com forro. Falta só essa partezinha aqui que a gente ainda não conectou a hidráulica aqui do telhado da garagem. Aqui também temos novidade de forro. O forro já está instalado aqui no escritório. Aqui o corredor também já está finalizado. Aqui na sala de cinema também. Aqui na sala temos muitas novidades. A gente começou, né, o forro aqui da sala. A parte de cima, né, da nossa lareira também já está pronta. Aqui em cima. E aí a parte de baixo a gente vai fazer em alvenaria. Essa semana na verdade eu já comprei os queimadores. A nossa cozinha também já está com forro. Aproveitando, né? O impermeabilizante eu vou passar no chão aqui da lavanderia e vou subir ele mais ou menos nessa altura aqui assim, né? Que é a área onde vai ficar o tanque, né? Que aí pode acabar molhando, né? Então vamos aproveitar aqui e ver os revestimentos que a gente já comprou. Esse revestimento é o modelo Chloe Lux da Bianco Gress, 60 por 1,20. Ele vai ser utilizado na lareira e na churrasqueira. Aqui a gente tem o revestimento da Elizabeth. Esse eu acho que é o modelo LeBlanc. É o do banheiro dos meninos. Você vê que ele é um marmorizado, mas ele é bem discreto. Mas é muito bonito também. Comprei também 2.000 espaçadores por enquanto, né? Pra gente começar a instalação. A gente tem o revestimento do nosso banheiro principal. Esse também é da Bianco Gress. Modelo Calacata Ouro Lux. Então ele é um marmorizado com alguns toques de dourado, ó. Muito bonito esse piso. Aqui a gente tem um porcelanato um pouquinho mais baratinho, mas também ele é muito bonito. A gente vai colocar na lavanderia. Esse é da marca Savani, modelo Calacata polido. Vou abrir aqui. Ele é um tijolinho bisotado branco polido. Esse aqui vai ser instalado na parede do fundo do banheiro dos meninos, né? Na suíte 1 e 2. Então, aí sobre impermeabilizante, a gente vai impermeabilizar aqui o banheiro do Henry. E aqui a mesma coisa nesse banheiro, a altura do chuveiro e a parte do chão. A gente vai impermeabilizar aqui, né, a área do box, nessa linha, até o chuveiro. Inclusive aqui no banheiro a gente arrumou, né? Lembra que tinha aquele ponto de água ali que precisava vir para cá, para o banheiro? Aqui já está feito, junto com a saída de água, a entrada de água e o conduíte. E aqui no banheiro também. Aqui na verdade é mais no chão mesmo, né? Aqui não tem necessidade de subir para a parede o impermeabilizante.
Outra novidade aqui fora, né, além do reboco, a gente tá chumbando os contramarcos, tudo certinho, né, a gente chumbou aqui. A gente trocou o nosso encanador, que tava enrolando a gente para vir fazer as coisas. Já fazia mais de 2 meses que ele não vinha na obra executar nada. A gente arranjou outro encanador. Ele já fez a conexão aqui da água da chuva, já colocou toda a tubulação aqui. Vou aproveitar indo lá pro fundo. Aqui, ó, o cano já tá aqui embaixo. Inclusive ele já tá conectado. Ui, caralho, quase cai. Inclusive ele já tá conectado aqui na cisterna. E também a gente conectou toda a saída de esgoto aqui que tinha nesse corredor, né? Inclusive aqui, ó, essa parte mais branquinha onde a gente já passou selador. Então a gente puxou o esgoto aqui de trás. A gente puxou o esgoto daqui. Aqui saiu o esgoto do lavabo e da lavanderia. Aí ele tá vindo aqui por baixo. Aqui ele conecta com o esgoto dos 2 banheiros, das 2 suítes. Aí aqui que tá conectando com o esgoto daqui do nosso banheiro e da privada e também do depósito. Então ele tá vindo por aqui, conecta aqui, faz a curva, tá descendo até lá embaixo. Lá embaixo a gente vai fazer mais uma curva para conectar na biodigestora. E aí pronto, a gente já tá com essa parte de esgoto concluída. Inclusive eu já comprei a argamassa também para sentar os revestimentos. Comprei uma privada temporária aqui, né, pra gente poder entregar o banheiro químico, que é um gasto, né, mensal. E outra novidade, aqui a gente já tá com o gesso. Aqui tá show de bola. E aí o que vai faltar de esgoto também é aqui, né, o esgoto da cozinha, né, que tá saindo aqui. E aí tem que conectar ele lá na biodigestora. Então, pessoal, vou começar aqui pela lavanderia. Já fiz a mistura aqui, ó, vem 4 litros de líquido e 14 quilos de um pó, né? Tipo, parece um cimento. Comprei dessa marca aqui, ó. Inclusive eu vou tirar as medidas da casa para fazer para comprar o piso, né? Eu acho que talvez a gente já consiga comprar o piso. Tem que ver quanto dinheiro sobrou e as coisas que a gente ainda tem para executar, né? Outra coisa que eu vou fazer também, até uma dica que eu recebi e vou repassar para vocês. Todos os pontos onde está passando conduíte e cano nessa etapa da obra, antes de passar massa corrida, antes de pôr revestimento, tirem foto e tirem as medidas, onde tem cano, onde não tem cano. Porque às vezes, por mais que você tenha o projeto hidráulico e elétrico, na hora que vai executar na obra sempre vai ter alguma coisa que diferente, algo que você mudou. Então é bom tirar as fotos, tira as medidas, põe num caderninho, sei lá, joga no computador, de qualquer jeito, mas que você tenha isso guardado para no futuro, quando você precisar fazer um furo numa parede, você ter certeza que ali não vai ter um cano que vai te dar dor de cabeça. Beleza? Então a gente vai ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado das novidades. Vou te falar que agora, quando começou a andar mais a obra, eu dei uma animada. Eu realmente estava muito desanimado, eu estava até conversando com a Pri, eu estava já meio que perdendo a vontade de morar aqui, né? Então acho que agora, com essas novidades, acho que vai dar um ânimo aí. Se você gostou, deixa o like, se você não é inscrito, se inscreva e até a próxima. Tchau, tchau.